I know she like it for me. I'm a fire like a lighting on her pussy. Don't impress me why she did it, cause she lied in what we do here. You so discreet, if you ask me, I know nothing. She jumping on my dick, I know she like it cause she like it. ยูริอยากเป็นหมาไปตลอดเหรอป๊อกป๊อกO príncipe tem que proteger o anjo. Que romântico, né? Terminar não! Eu vou morrer se a gente terminar! Eu vou morrer, Nanai! Nanoa, deixa eu te falar uma parada, na moral. Isso aqui é só diversão. Eu não disse que meninos são engraçados? Para, Pedro! Ai, que vergonha! Ai, eu sei que sou baixinho! Nanoa... Misericórdia! Seu leite... Olha a prova aí, você vai negar? Ele pediu minha caixinha de leite. O que acha que ele quis dizer? Sejam bem-vindos ao programa! Levantem a mão se quiserem ver a mim me pagar! Sabia que tem um monte de gente querendo te ver? Tá mais famosa que celebridade. É de 200 mil. Barato, né? Muito obrigada por me permitir ficar com um Han pra sempre. Hanno!
Aí tem outra coisa pra fazer aqui, além de golfe? Isso é divertido pra vocês? Aí. Ai, porra! Pessoas cometem erros. Eu mesma sou a vaca psicótica da turma. Que tal a gente passar a enxergar isso como uma coisa engraçada? Oh. It's pigs flying, it's these bitches trying me.